Olá pessoal, voltei de novo. Se inscreva no YouTube e curte, tá? Gente, hoje eu tô passando meu final de semana em Serra Nova, em Talhares. Aqui é muito bom, gente, maravilhoso. É graça. É um rio que muita gente vem de São Paulo, muita gente todo estado de Minas Gerais. Rio de Janeiro, muito bom, gente. Vocês podem vir, que aqui é maravilhoso. Vocês podem vir, olha, pra estudar a natureza. Mostra uma coisa aqui. Olha pra você ver a natureza, é muito bom, muito maravilhoso. Eu adoro, muito bom. Olha pra vocês verem, água cristalina, gente. Olha pra vocês verem. Muito bom. Maravilhoso. Quase caiu aqui, gente. Olha pra vocês verem. Quase caiu. Ai, meu Deus, é muito bom, gente. Vocês podem rir, eu sei que vai rir, mas... Gente, é maravilhoso. É natural, olha que fé. Natureza muito bonita. Pode vir, gente. Viu? Curte e se inscreva, tá? Depois tem mais. Ai.